A Amazonas Energia cortou o fornecimento em imóveis da Prefeitura da Presidente Figueiredo. A empresa cobra ao município uma dívida de 11 milhões de reais. Essa não é a primeira vez que a concessionária Amazonas Energia interrompe o fornecimento para prédios públicos, prejudicando os moradores da cidade. Por enquanto, nós estamos só cumprindo o horário, né, aguardando a definição dessa transição, né, para poder chegar essa luz. Não sei qual é o acordo ainda, que só a direção executiva vai nos dar. Nós procuramos os representantes da prefeitura aqui de Presidente Figueiredo e nos informaram que a dívida existe e hoje chega a 11 milhões de reais. Mas eles já entraram em contato com a empresa fornecedora de energia e já vão negociar a dívida. No Conselho Tutelar, a situação é a mesma. Segundo este conselheiro, é a quarta vez que o fornecimento de energia é suspenso para o prédio. Nem é culpa nossa do conselheiro tutelar, e culpa sim de uma gestão sem compromisso, né? Que haja vista que essas situações já estão se transcorrendo por várias vezes, já foram cortadas a energia do Conselho Tutelar. Em Balbina também os prédios públicos da prefeitura tiveram a energia cortada e o prejuízo ficou para servidores e o público que depende do atendimento. A Amazonas Energia foi privatizada em abril e hoje pertence ao Grupo Oliveira, do empresário Ossine Oliveira, e tem usado o corte no fornecimento como estratégia para cobrar dívidas. Situação, né? E olha essa história, um documento que configura o recurso especial, com efeito suspensivo da cassação do prefeito de Presidente Figueiredo, Romeiro Mendonça, e o vice dele, Mário Abraão, ambos do PDT, simplesmente sumiu do Tribunal Regional Eleitoral. Quem conta essa história pra gente é a repórter Bárbara Mitoso. É isso mesmo. De acordo com uma certidão expedida pela Secretaria Judiciária da Corte, o advogado Adalberto Teixeira, que está defendendo aí o prefeito e o vice-prefeito de Presidente Figueiredo, ele solicitou esses documentos no dia 29 de novembro, por volta das 9 horas da manhã, e deveria ter devolvido 2 horas depois, porque como ele pediu em caráter de urgência, ele teria aí essas 2 horas para analisar esses documentos, mas infelizmente não foi isso que aconteceu. Ele simplesmente sumiu com os documentos, ele não devolveu ao Tribunal Regional Eleitoral. Ontem, dia 2, ele recebeu aí uma intimação para que ele pudesse comparecer, mas ele disse que não podia porque estava com problemas de saúde. Mas mesmo assim, ele deve responder judicialmente porque o sumiço desses documentos configura-se um crime. Pois é. E olha, um foragido da Justiça do Maranhão foi executado ontem à noite aqui em Manaus. Essa e outras ocorrências agora no Giro Policial. Um foragido da Justiça do Maranhão foi assassinado na noite desta segunda-feira no bairro Mauazinho, zona leste da capital. Adailson de Souza Lima, de 23 anos, foi morto por 3 pessoas que se aproximaram dele em motocicletas. Foram vários tiros disparados no pescoço por 2 revólveres e 1 pistola. No Maranhão, ele era procurado por tráfico de drogas. A polícia ainda procura por 2 homens ainda não identificados que foram baleados durante uma tentativa de assalto a 2 pacientes do serviço de pronto atendimento da Zona Sul, no bairro Colônia Oliveira Machado, em Manaus. O fato aconteceu no início da noite e assustou os pacientes e acompanhantes da unidade de saúde. E um homem, identificado como Nildo da Costa Lima, de 19 anos, foi espancado pela população ao ser reconhecido como assaltante. O caso aconteceu na rua Santa Etelvina, no bairro Cidade de Deus, na Zona Leste. Na noite desta segunda-feira, ele teve as mãos e os pés amarrados enquanto era surrado pela população. Antes disso, ele tentou atirar contra os manifestantes. E a onda de insegurança continua na Zona Sul de Manaus. Um antigo espaço comunitário é constantemente alvo da ação de vândalos. O pronto atendimento ao cidadão do bairro Educandos foi furtado mais uma vez na madrugada desta terça-feira. Dessa vez, as portas do banheiro masculino foram levadas. Só esse ano, o local já foi invadido mais de 11 vezes. Em outras oportunidades, os criminosos roubaram toda a fiação elétrica. Na última semana, foi o banheiro feminino que ficou sem as portas. Os moradores cobram mais segurança. Nós queremos pedir a atenção e o apoio das entidades correlacionadas com as questões de segurança pública, tá? Para que evite esse transtorno aos usuários, que ao final é quem paga a conta, né? E também a esse desconforto, a esse constrangimento aos funcionários aqui do parque. Essa é uma situação que a gente tem batido na tecla, olha, há bastante tempo.
E você vai ver no próximo bloco. Indígenas pedem respeito aos direitos deles numa marcha que aconteceu hoje no centro de Manaus. Daqui a pouquinho a gente volta. São 18 horas e 36 minutos.